Gente, Dani na TNT ao vivo, começando agora para a gente comentar o Golden Globe, que começou com tudo. Hoje eu tô aqui maravilhosa e a gente vai estar comentando toda a premiação com vocês. Eu também quero agradecer a TNT. TNT, muito obrigada. Atenderam todos os meus pedidos, até as três idosas que eu pedi estão ali. Eu botei elas de castigo porque elas não estavam se comportando. Então, muito obrigada, TNT, mais uma vez. E hoje aqui comigo também vamos ter Embucete comentando aqui junto comigo. E minha amiga Priscilão, sejam muito bem-vindas aqui hoje. Embucete, eu espero que você não fique chateada com o resultado do primeiro prêmio que vai ser daqui a pouco. Eu não vou ficar chateada porque eu não conheço o ator. Eu tô meio calmante, eu não vou ficar chateada hoje não. Ah, então tá bom. Então a gente vai aproveitar o momento para a gente poder comentar os looks do pessoal do Red Carpet aí do Golden Globe. Começando aí, temos aí os integrantes do Fifth Harmony, depois que aquela menina lá Ô, saiu. Dani, isso daí é elenco de Stranger Things, Fifth Harmony, o Quem quê? vai saber que crianças são essas? Eu pensei que era até o elenco do Batutinhas. Que batutinha que é, Dani? Eu, hein? Temos aí também essa parente de alguém. Né? Claramente uma parente. Quem é a atriz dessa É mulher? Natalie Portman. Natalie o quê? Natalie Portman. Natalie Potts. Olha lá, toda desanimada na foto. Já sabe que vai perder. É, a gente também tem aí a Whitney Houston. Gente, ela não tinha Ô, morrido? Dani, essa daí é Regina King, Eu nem Dani. sabia que ela existia. Gente, desculpa pra quem tá assistindo isso. Eu realmente nunca ouvi falar dessa mulher aí. Ó, a Whoopi Goldberg também. Octavia Spencer. Calma aí, isso aqui é a Dani na TNT ou é Telecurso 2000? Para de me corrigir nessa merda, hein? Ó, a gente também tem Justin Timberlake e Jessica Biel. Olha lá como é que os dois estão olhando um pra cara do outro. Essa gente adora fingir, né? São ótimos atores. Ele deve estar perguntando assim: até que horas a gente vai ficar parado aqui rindo? Aham, ela falou assim, sei lá, porra. Aí eles ficam rindo. E é isso, gente. Daqui a pouquinho a gente está de volta. E lembrando para vocês que a Embucete, ela vai estar tá ali, ó, respondendo e lendo todos os tweets de vocês. Então usem a hashtag Golden Globe na TNT. E não esqueçam de responder quem vocês acham que é o melhor ator em musical ou comédia. Temos aí várias opções, ó. Os resultados estão aí, mas vocês podem mandar para a Embucete, que a Embucete vai ler tudo ao vivo aqui para vocês. Tchau, gente. Até daqui a pouco.